produções lá são gigantescas. Mesmo as pequenas são grandes. Que é uma coisa que eu adoro, sabe? Você vai no mercado, aí você tá no parking lot, no estacionamento, e aí você vê os estudantes de cinema fazendo filme. Aí você vai em qualquer outro lugar, você vê. Você vai numa rua... É Hollywood, né? Cara, tipo, você é da academia, da academia, indo pra casa, eu parava e falava, é um Brad Pitt aquilo ali? Aí quando eu olhava, você era o Leonardo DiCaprio de dentro, eu falava, gente, aí tava gravando Once Upon a Time in Hollywood. Aí eu falo assim, nossa, sabe? Aí no dia seguinte você vai andando, é tal The Rock lá, porque tem a premiação do Jumanji. Então, assim, você vê o tempo todo, então é super bacana, sabe? Super. Teve um ano lá, na época dos Oscars, que eu acho que eu cruzei com o Leonardo DiCaprio, acho que 4 vezes. Uma delas no trânsito. Eu parei meu carro aqui, ele parou dele aqui, eu falei assim, ah, não, aí eu falei, olha. Ui, eu te conheço. Aí deu um tchauzinho assim, virou direita. Eu quase que segui, mas falei, não, é creepy, aqui da cadeira. É da cadeira. Não, eu tô brincando. Não, mas é isso, cara, é tudo é muito diferente. Agora minha experiência tá sendo muito bacana, né? Porque eu acho que eu venho com essa bagagem de ter trabalhado tanto lá fora. Mas as pessoas não sabem sabe, da luta, sabe? Quem vê close não vê corre, não é isso? Quem vê close não vê corre. Mas, exatamente. Assim,